Minha vida lá em São Paulo foi trabalhando muito. E passei 32 anos lá, na luta. E aqui a vida é assim. Eu tive uma vida, no começo da vida, minha vida foi difícil. E agora a vida está sendo melhor. Graças a Deus, com saúde. Tenho minhas casas lá em Catolé. Se eu quiser ir morar na rua, eu vou. Mas eu não quero. Eu quero ficar terminar meu dia de vida aqui, mas meu marido e Juninho aqui no sítio. Se Deus quiser. Chegado aqui é do abate, né? E já está pronto para ser batido. Aqueles que estão lá estão se aprontando. Então. Cimento também. Aqui em cima tem mais. Ali. Traga a silagem aí, João. João! De bicicleta, vende peça de moto, aí vende bode, vende galinha, vende ovelha, vende tudo isso lá de cá. CD, DVD, barquinho, de tudo tempo. A comida está na mesa, vocês podem ir almoçar. Eu fiz o peixe, carne, frango, salada e o resto que tiver lá, vocês sabem o quê? Antigamente o pessoal dependia tudo da feira, entendeu? Hoje em dia o mercado, ele vende tudo, entendeu? No mercado grande tem açougue, tem sacolão, tem tudo. Igual lá em São Paulo, em todo canto, não é? Antes aqui o mercado não tinha. Tem tudo. Antes aqui não tinha. Aí o pessoal, dia de sábado, que precisava de comprar uma verdura, uma coisa, a única opção era a feira, né? Igual lá em São Paulo também, antigamente também era assim. Quando nós chegamos lá, eu lembro, todo domingo tinha que ir na feira comprar as coisas. Aqui nós já vamos... Estamos chegando aqui na Cachoeira, que é onde tem o Carnaval das Águas aqui. É um carnaval que tem só durante o dia aqui. Começa a partir de 1h da tarde, é uma maior festa. É carnaval à noite e durante o dia é aqui. O pessoal se desloca de lá, tudo vem tudo para aqui. Mas é muita gente. Se elas estão aqui, é porque vai chover. Entendendo? Se por exemplo, esse ano não tivesse chovendo, elas não tinham não. E quando é lá para maio, por aí, elas desaparecem tudo. Você passa aqui e não tem uma. Pode, mas imagina, elas vão embora, dizem os estudiosos que elas vão para a África. Aí elas estão tudo na desova, ali é tudo ninho, tá vendo? Aí digo, o quê? O filhote isso aí, elas devem... Põe o ovo, deve nascer com pouco tempo, né? Porque dá tempo elas reproduzir e ir tudo embora, tudo voando. Deu pé, bem perto. Passou. Justinho. Me vai levar no leite.
Ia lá do Zé Pedro. Ah, é? Ah, saía de 4 da manhã, andava uns 5 km de a pé para pegar um carro e chegar até a cidade de Brejo Cruz para assistir aula. E na volta fazia o meu percurso, chegava em casa 1h30, 2 horas da tarde, cansada, com fome. Mas com 16 anos eu terminei o ensino médio. Eu nunca fiz uma prova final, eu acho que eu sempre falava, não, uma luta dessa, eu ainda ficar em provão, é... Terminava cedo, fiz pedagogia, depois de... Terminei o ensino médio, fiquei 2 anos sem estudar, aí fui, passei no vestibular pedagogia, ensino realizado hoje o que eu faço. Me vejo em outra coisa. Não abri a porta, era? Eu tinha um tio. Pronto, aqui quando meu bisavô faleceu, né, que ele tinha casa lá e minha avó manchou a casa e começou a fazer essa, fez essa sala e esses dois cômodos aqui, a cozinha, essa cozinha bem pequena aqui com esse quarto, quando ela veio morar aqui com minha mãe e você, né, gente? Vocês três vieram morar aqui. Aí que quando começou a nascer as crianças, nasceu os três em 3 anos, aí ele construiu esse quartinho aqui do lado, que era para o meu tio, que morava aqui com eles. Eram vocês quatro que tinham. Ele morava aqui, mesmo a casa sendo pequena, ela sempre ensinou aqui. Não tinha sala para ela, não. Era uma mesa, aqui no meio, uns bancos. Aí uns faziam tarefa e outros liam lição. Aí depois outros iam ler a lição e outros faziam tarefa. Depois o prefeito mandou umas carteiras e ficou melhor. Depois das carteiras, já ficava umas das carteiras. E ela trabalhou uns 20 anos aqui com nessa sala. E toda a história dela foi aqui. Tá vendo? A queda nesse pisinho aqui, de lá pra cá, que lá começa quase na ponta da linha e vai vindo. Ela vem, cai desse telhado aqui, e a água cai daqui, capita. Vem tudo para essa cisterna aqui, para essa caixa aqui, ó. Ela cai aqui, ó. Ela cai nessa caixa, é tampada a saída ali, quando abre ela para limpar. Aí ela entra por esse cano aqui e vai, fica na cisterna. Limpinha ali, tá vendo? Ó. Ó. Um metro e tanto bagulho, isso aqui daqui. Daqui até lá, naquela parede lá, é tudo uma cisterna. Aqui eu armazeno aqui 62 mil litros d'água. Essa água a gente faz todas as coisas de casa. O uso doméstico, lavar, por esse cano aqui, daqui a gente liga aqui. Aqui bombeia, ela faz 2 caixas d'água que abastece a casa. São 4 suítes aí na casa, aí uma caixa d'água grande em cima de cada banheiro. Aí a gente abastece, ó. E o restante aqui é o mesmo tempo. Essa água, toda a água que cai dos telhados aqui, ela cai nesse piso aqui, desce naquele cano, ali eu tenho uma captação lá fora, que eu armazeno o restante dela. Ela cai nessa cisterna aqui. Que meu projeto é para fazer, para aguar algumas plantas para aí. Ela vem de lá, cai aqui dentro, entra para essa cisterna aqui, a mesma coisa daquela lá de dentro de casa. É o mesmo sistema, aqui. Tá cheinha. Só esse é mais uma água. Essa daqui é mais funda do que aquela. Ah, não bateu não. Tá curto. Até onde vem? Já. Meu nome é Eilton Roberto de Souza Madeiro Júnior. Nasci lá em São Paulo, né? Meu avô tinha acabado de chegar aqui em 2000. E minha mãe veio pra cá, né? Veio pra cá e me trouxe eu e a minha irmã.
desde 2000, 2001, que eu vivo aqui, né? Já vamos fazer 17, 18 anos por aí. Que eu fui praticamente criado pelos meus avós, né? Eu acho que hoje se perguntarem se eu tenho coragem de largá-los, eu acho que eu não tinha, porque tanto eles têm amor por mim quanto eu por eles. Né? Eu sou muito grato de estar aqui. Acho que se eu tivesse em outro local, outra região, eu não tinha essa vida que eu tenho hoje, né? De ter uma fraternidade com meus familiares, de estar mais perto dos meus familiares. Aqui você tem mais tempo para fazer isso ao decorrer de todo dia. Aqui o dia é muito rendoso, demora muito a passar. Você tem conversas diárias pela facilidade de estar todo dia com sua família. Eu não tenho remorso algum de estar aqui. Eu sou muito grato por estar morando em Catolé do Rocha. Sou muito grato por estar fazendo parte dessa história que é da família Fernandes. E, sinceramente, eu só tenho a agradecer de morar no sertão. Quando eu tinha na faixa de 11 anos de idade, eu vinha contar piada aqui, né? Aqui no tempo não era rádio FM, era aquela AM, se não me engano. E assim foi uns 4, 5 meses por aí. E eu me lembro que no tempo meu nome era Xaropim. Pois é, sem você não sou gente, sem você não sou nada. Sem você eu tenho a vida revirada. Obrigado a você que está em sintonia conosco nessa hora maravilhosa, nesse sábado, final de semana, dia de curtir e de refletir. Quando eu chegava lá, Xaropim, eu acabou de chegar nas Independências da rádio, né? Então, acabou. É só. Agora, cada um que vem de lá para cá dar um passeio, volta com saudade.